cabeça. É, se liga. Não, não, devagar com as balas, meninas. Quer dizer, não se preocupa, professor. A gente nem vai comer muito. A gente promete. Ela sabe que eu tô aqui dentro. Ela sabe que eu existo. Jack, o Finn está em casa? Vamos, conta. Eu sei que vai contar, então me conta agora, conta agora. Você não vai aguentar e vai acabar me contando. Não vai aguentar, então me conta logo. Conta agora. Conta, Laís, se eu fosse você, contava. Conta agora, vamos logo, desiste, abre o jogo. Se fizer isso mais uma vez...